da loja, estamos fazendo tudo com 10%. Desconto agora aí, ó. Tava fazendo pose agora, soltando os stories. Já segue aí, loja do Rei 100, vários modelos de camiseta pra vocês. Acabou tudo, tive que vender até a minha, ó. Tipo, pôr uma outra que não é do Reis. Então é o seguinte, meus amigos, estamos indo direto para a Speed, que é perto de São Paulo, a gravar alguns carros. Um deles é McLaren 765 LT, RS4, GTR, entre outros. Aí a pistinha é uma pista profissional de 402 metros tratada. Então fiquem até o final do vídeo, que hoje o vídeo é um da RS4, o Teuzinho vai soltar. Daqui a gente tá saindo do escritório pra passar lá pra ver a Sony, que a gente deixou lá na Full Wax pra dar o talentão de vitrificação, PPF e polimento, tudo. E damos curso de roda, vamos passar lá já pra ver como tá o carro, tá de lá. E de lá a gente já pega e já vai pra Itatiba. Fechou? Race Channel, galera, canal Race de verdade. Qual que é o rolezão hoje, Theo? O que você me fala? É. Tem umas naves esperando nós lá, né? Grava a gaivota, McLaren 765. Dá uma olhada no equipamento, galera. Como é que tá ficando aqui, no investimento. Tá sem GoPros, sem acessórios para câmera. Sem drag. É isso aí, precisa tomar uma energética, então precisa de um patrocínio disso aqui, hein? Sorta nós, Red Bull. Sorta nós. Será que ela vai ser a mais rápida que a outra RS4 que a gente tem no rank? Lembrando que a gente tem uma RS5 também, né? O mesmo motor. É um V6 biturbo, pra quem não sabe, de 450 HP, ZF8, 8 marchas, não é dupla embreagem, 61 kg de torque, ó. É um carro muito massa, cara. É um carro que tem espaço, um dos roncos mais loucos que tem, eu acho que é esse carro aí. Aí a gente já gravou uma RS4 também, preta, mas era outro remap, a gente não sabia. Põe no cantinho da tela, já sorte aí pra galera ver qual que é o... conferir esse vídeo aí que a gente mediu. Demos até 300 por hora com ela. E agora vamos ver essa daí, que vai ser os 402 metros para entrar no ranking. Então no final do vídeo vai ter o rankingzão para comparativo com todos os outros carros preparados aí, tudo. Fiquem nossos apoiadores, segue o plano. Valeu! Bora lá na Full Wax, galerinha. A gente está finalizando o TTRS, fazendo a parte de polimento e vitrificação, arrumando o PPF e tudo. Já vamos com o nosso Ducatão aqui. Lembrando que precisam de capacete, coisa de moto, o que vocês precisarem aí. O Theozinho já deixa o site da powermotos.com.br, lá os melhores preços do Brasil, de acessórios, tudo que você precisar pra sua moto, hein? Partiu lá. Vamos ver como é que tá a Sonic, tô ansioso. Ducatão aqui, ó, quick shifter. Tá? Mesmo em baixa rotação, ela aciona pra reduzir também, ó. Ápice demais, estrada pra daily, usa ela pra dia a dia. Partiu lá ver como tá a Sonic, depois bora pro aeroporto gravar. Chegamos, Full Wax. Sonic já tá lá na salinha. Aoba, beleza? Vamos pegar o Tchelão de surpresa como é tímido. Se liga no talentão da braba. Nós já chegando, filmando mesmo. O Marcelão já vira as costas como tem vergonha. Olha o talento, galera, que os homens tá dando na brava. Nem deu start ainda, né? Primeiro fazendo a parte de proteção aí, das borrachas, é isso mesmo? Sim. Oh, não vira as costas pra câmera, meu querido. Não seja um mal educado, Tchelão. Hã? É, mais ou menos. Ok, esse é o parmito. Fala pra nós aí, já, o que, que você vai fazer, o que, que a gente vai fazer na braba aí? Não, a gente vai corrigir o polimento que foi feito antes. Porque deixou uma marca de produto aqui que não deu acabamento. Não dá pra ver aqui daqui, né? A câmera é meio difícil de ver. É. Ah, dá pra tem ver. Uma mancha opaca aqui. Uma manchinha dá pra ver. É, tem uma outra mancha aqui. E tem uns risquinhos ainda, e né? Tem, já muito risquinho aqui em volta do emblema, que isso aqui é um ponto de dificuldade, alguns polidores não fazem mesmo. A gente vai acertar. Deixar o capzinho aqui. powermotos.com.br. Não, mais nada não, mais não. O que que nós vai fazer aí, Tchelão? Não, vai tentar passar o cerâmico em cima, ver se melhora, mas tá vendo? Tem a marca aqui também de produto que não foi... Lembrando que tá com o PPF já, que você mesmo fez a instalação aí, galera, pra quem não sabe. Tem riscos aqui, que é normal, porque eu acho que foi a oficina do cara entrar, pegar, né? E de lavar também, o carro ficou muito tempo parado também. É. Com o tempo, os rodinhas já pintaram. Pra quem não sabe, tem PPF tudo feito aqui com o Tchelão. Qual que é a marca lá? Da Stec. Da Stec, boa. E aí a vitrificação, né? O cerâmico que você vai fazer? Da FenLab. FenLab.
E o polimento é pra tirar, na verdade, o outro vitrificação. Tem que tirar antes, tem que tirar. Perfeito, irmão. Porque o nosso não faz camada. Aí vamos fazer a parte de higienização e motor também, galera, que tá um pouco sujo aí. Deixar zero a TTRS pros eventinhos. Partiu fazer uns takezão pra mostrar como que vai ficar agora. Valeu. Retoquezinho aqui nas pinças também, ó. Tem uns picadinhos de uso. Vê que dá bem enferrujado, depois da pintura vai se resolver. É isso, galera. Aqui também faz esse tipo de serviço. Dá uma olhada como eles limparam por baixo do carro, não deu pra olhar. Mas como é que ficou bem zero aí também, ó. A parte de suspensão, tudo. Tem a parte de estrutura de elevador, tudo. Os caras... Olha isso embaixo do carro. Chegamos aqui na Fox, já trouxe os parafusos zincados aí também. Fui lá na Monte Zinca aqui em Ribeirão Preto. Dá uma olhada como que ficou os parafusão zero, velho. Tirou todos os detalhes de marca aqui. E aí a gente já pintou os cubinhos de roda. Não pintamos essa parte aqui, ó, porque foi a pedido do Rafão lá Maranello. Disse que não era legal pôr, porque depois soltava o parafuso aí, a tinta mesmo, ao longo prazo. Aí na dianteira, retocamos aqui o disquinho aqui, o picadinho que tinha. Trouxe tinta vermelha, mas eu errei na cor aí, ó. Pode ver que tem uma diferencinha, mas pelo menos dá pra enganar. Olha eu mostrando todos os detalhes pra vocês aí do canal. Olha lá, ó. Tava riscadinho aqui. E aqui, ó. Eita, nós. Mas tá valendo. Agora vai ficar zero. A Sonic finalizando o trampo. O que, que falta terminar aí, Marcelão? Cara, falta agora colocar as rodas, fazer o banho pós-polimento. Uhum. E depois passar e aí faz a última etapa de polimento nosso e a aplicação de cerâmica. Boa, boa, boa. Então partiu. Tinha que filmar, né, galera? Os caras finalizando o talentão nela. E dá uma olhada como que ficou as rodas com os parafusão já novinho. Sem detalhes nos freios, as rodas pintadas lá, perfeito pelo pessoal da Wheelfix. Os cubos de roda traseiro pintado, olha como ficou louco. E os parafusão, não, para. Zerou o game, Crash. Olha isso. Olha esse channel, galera. Então vem aí, melhor lugar do Brasil aí pra vocês fazerem a parte de estética automotiva. Aí, galerinha, vamos fazer. O que, que tem esse RS4 aqui? Preparação. Tá, estágio 2. Estágio 2 de quem? Fernandão da Pistop, parceiro nosso aí também. Então vai meter um aí, ó. Já tem um soldão grande. Deve ter downpipe, filtro em box, eu acredito, né? E o mapa. Certo? Vai de vidro fechado, hein, Parbito? Vamos ver o que vai virar. Pega bem a sentana, só um pouco pra gravar ali. Pois. Thank you.
Não, só que viu? Quando você estiver assistindo daqui, o som chega depois. Não, eu sei. Não, é, galera, é RS4 Stage 2, by Pit Stop Shop, Fernandão de São Paulo. Ô, cabeção! Ele quer ir, ele quer transmitir. Curioso pra ver o tempo, vamos ver. Melhor? Pra mim? É, ele quer você. Vai, Matheus, aqui do lado dele de novo. Quanto foi? A do adiante? Deixa ele cortar com a câmera aqui, nós já vai puxar. Foi 1-8, a... Vai postar lá, hein? Você vai postar a primeira, que agora vai ter lá. Agora tem um gordinho do lado. Mano, e mesmo assim, ó. Eu você posso aí, botar o isso aí é torcudo, filho. Isso aqui leva eu. Olha ele fechando o retrovisor, que ladrão. Olha lá, fechou o retrovisor, ladrão. Mostra lá. Vai esse pau, não faz isso, hein? Grave, vai ter que pôr no canal. Vai ter que pôr no canal tomando pau de T-Cross. Ah. Lembrando que a minha T-Crossinha é 1.0, hein? Turma. É, aqui é, acho que é. É o quê? Pera aí, Parminho. Pera aí, hein? Nossa. Ó, 0 a 100, 4-1, 1 oitavo de milha 7,9, 1 quarto de milha 12 segundos, ó. Passou a 1,92 a RS4 aqui, ó. Da hora o tempo, hein? Então agora eu vou lá, põe na Dodge Ram virado pra... no capô virado pra trás. É, galerinha, vamos fazer mais um drag race aqui, agora com o drag ligado, ó, da T-Cross, pedindo troca de óleo ainda, hein? Botar no Sport. Vai tomar pau, hein? Não vai roubar não, hein? É no farol agora, esquenta não. Agora é no farol? É. De anos depois. Putz, saiu morto o carro. Eu não carreguei o turbo. Meu Deus do céu. Nossa, o que o caminhão faz com nós, velho? Vamos de Croizinha. Vai, vai passar de terceiro, ó. Fora, Marley. Oh, não, não vem não que eu não carreguei o turbo. Eu não carreguei. Essa merda não sai, velho. Eu acelerei, foi um dia. Olha aqui o 0 a 100, ó. 10,17 o 0 a 100 do carro. 1 oitavo de milha, 11,2. 1 quarto de milha, 17, cara. Nossa senhora. Estamos aqui na Speed. Arrancada profissional. Pista de arrancada profissional dos 402 metros. Oh, essa não valeu. Não carreguei o turbo, velho. Não carregou o two step. Misericórdia, olha os tempos do carro. Véi, foi rápido, véi. Eu não carreguei o turbo e a hora que deu o verde, eu dei o pé. Quem disse que sai do lugar?